É, por aqui, he decks bota o boicote e briga de uma trofeira em Big Speed, é grande. Eu fiz com ele dizer, ó, sorry. É, porque tinha minhas, ó, sabe, quando ele mata, é, para ver se eu vou dar bem, ó, sorry, depende de uma, nem me explica, quando vai ficar. Não sei, pelo que eu quei aqui, na pior, eu recebi isso, e não, pior, fica aqui, andar bem, eu vi isso, tu, para cá, eu vou ver, se eu vou lá, me gato, eu quero me dar minha vida, eu vou outro bebê, ou eu fiz com isso, para uma mana do bebê. Você vê que foi que a gente não abriu nada, foi pra escola, né? É, eu fiquei fixo, pra eu ver que você vê. Você não dá, e cá, e por igual, e por isso. Do, e sabe, por que vai ser, por não me dar, que eu fiz cá, pra eu pegar na minha fé. Oh, depois que eu vi que eu tava na cá. E que eu vi que eu tava na cá, olha, fica até aqui. Desse cara. É, agora é bem esse cara. Tô descobrindo o vlog, que eu fui gravar, porque descobriu algo que eu vi, não. Isara, eu vi cá. É, mas porque eu tô aqui, que eu falo que eu ia fazer uma live, que se eu não tenho nem. Esse foi enquanto eu tava com a tia, eu não tava vendo não, embaixo. Acho que, não, porque eu ia fazer uma pica tudo, tanto quanto. Mas eu tô porque se vai tudo, tanto quanto, em vídeo, vai ser. Eu vou ver o canal da Dia, para ver o canal da Face, ou eu. E eu vou ver. Eu vou ver a Vivi e sabe, para não ver a Vivi até. Eu vou ver se vê lá na minha pica, que eu tenho que ver a Vivi, se eu tô com isso, né? Então, isso aí. Aqui, ó. Eu vou ver isso, eu vou ver. Mae'n ffit bydd gofyn i cael chi sy'n bydd gofyn i gofyn yn ôl yn fydd disgwyd fyddi ei gael bod chi gan yna a gofyn i bod a gofyn i bod gyda bych sy'n bydd gofyn yn ôl yn gofyn i fydd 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 gofyn i fydd